Então você quer me ensinar como plantar? É isso mesmo? Exato. Você precisa trabalhar um pouco aqui. Você tá sempre parada? Quê? Você tá me chamando de sedentária agora? Sim. Tô chamando assim. Vai ter que É, eu trabalhar agora. confesso que eu ando sentindo umas dores quando eu faço alguma coisinha. A minha frequência cardíaca sobe muito rápido, só porque eu faço uns negocinhos. É, eu acho que eu preciso realmente exercitar as minhas pernas. Tá, me Exato. ensina, o que que eu preciso primeiramente? Primeiramente, você precisa disso aqui. Ó, tá vendo isso aqui na minha mão? Não consigo ver nada. Ah, é, esqueci. Ó, você vai. Me dá, Imagina que tem uma enxada aqui na minha me mão. dá. Toma aí. Aí, tira, hein? Uai, uai. Que Não, toma isso estranho. aqui, ó. Olha Quê? aqui, ó. Toma. Beleza, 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 beleza. Você mira a enxada no chão, então essas terras diferentes. Você ara ele. Isso aqui é Isso, serviço pra homem. Dói meu exatamente. Não, braço, mas que coisa difícil. nada dói, não. Mas você tem que trabalhar. Você tem que trabalhar. Tem que fazer Olha aqui. estudo. Tem que fazer isso tudo. Um por um. Vai. Aí Vamos trabalhar. você vai fazer bolo pra mim? Passo. Eu Eu trabalho. faço, eu faço, eu aro aqui de boa. Tá, e agora? Eu preciso das Agora, vem sementes pra cá. plantar. Ah. Aqui é a semente, ó. Só uma? Demais. Nossa, que é isso? Tá voando semente aqui. Me dá várias, me dá várias. Aqui, ó. Tá, e agora o que que eu tenho que fazer? Você olha pro chão e coloca. Só Eu colocar. tenho que, tipo, colocar Onde e enfiar na você terra, usou né? a enxada? Eu tenho que enfiar na Exatamente. Onde você usou terra. a enxada, você coloca. Ó, Aí. deu. Olha que massa! Eu preciso de mais, preciso de bastante. Ainda tem vários lugares que eu tô precisando. Aqui, Aqui. ó. Vem aqui, ó. Aí, tá bom, acho que tá bom, não sei. Deixa eu colocar aqui. Qualquer coisa eu falo pra você que Sim. precisa. Tá de boa aqui. Aqui também. Aê! Olha só, deu certinho. Eu tô Aprendendo, muito boa nisso bem. aqui. Eu tô É. boa. Ai, ai, ai. Bom, pelo menos você trabalhou. Você não ficou sem parar. Tá, Vamos agora eu sair, vou dar vai. um descanso. Vem pra cá, vem pra cá. Ué, Ah, só que é aquilo pensa em ali? descansar? Que Não tava aqui lá antes, não. A gente acabou de sair da casa. Eu não vi isso aí, não. Pois é, eu nunca tinha visto isso aqui. Tem Nem teia eu. de aranha aqui. Pompom. Tem de aranha, meu. Deve ter vindo alguma coisa do outro lado da ponte. Eu não sei. Eu Ah, acho que é uma boa a não. gente se Ô, equipar, hein? mãe. Bora nos Pensa equipar, bem. porque eu não vou ficar aqui, não. Pensa bem. E veio do lado da ponte, por que que tá dando a volta na nossa Ah, casa? eu não sei, né? O que que pode acontecer? Eu não sou doida. Vou pegar aqui minha armadura, tudo bonitinho. Pega Beleza? aí. Preparado já? Tá, eu tô com a Preparado. enxada aqui, qualquer coisa, eu dou uma enxadada na cabeça de qualquer coisa que aparecer pela frente, porque nunca se Eu sabe. também. Eu, hein, vou proteger você e a mim urgentemente. Ok. Vem. Ó, você fechou a porta na sua cara? Tá doido. Ah, quem é esse? Eu Vamos tô doido seguir. mesmo. Se prepara. Vamos Eu seguir. tô ficando com medo. O que que tem pela frente? Eu também. Calma, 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 que eu não faço ideia do que tem na frente. Vamos de mansinho, porque nunca se sabe o que que tem, hein? Olha só. Vamos. Tem um caminho longo pela frente e vai lá pro outro Tem. lado. O que será? Será que o Homem-Aranha passou por aqui? Porque ele lembra, né? Não, não. Ah, sim, deve ter É. passado. O Homem-Aranha! Se bem que a gente não tá com a armadura mais, vai que tá um Homem-Aranha aqui. Vai que alguém pegou a armadura. Eu, hein? Não. Eu não sei, tá cheio de aranha aqui. Olha! Sim. Pupom! Pupom! Ai, meu Tem Deus, o que é? uma aranha Tem uma aranha bunduda gigante. gigante! Olha o Sim. É, tamanho da bunda mesmo. Uma aranha rara. tamanho da bunda dela! Olha que coisa horrorosa! É maior que a sua bunda! Ó, a sua bunda! Ah, tá. A bunda de coelho é mais bonita que a da aranha. Você sabe? Ah, não, eu ia falar assim que usa pé de coelho pra ter sorte, né? Ah, isso aí é mentira. Coitado dos meus filhos. Seus filhos, vai, mas e você? Meus filhos E futuros. você? É, eu também. Aí, pompom, será que essa aranha é dócil igual esse gatinho fofo Não que tá aqui na sei. frente? Vamos de mansinho, porque uma coisa gigante daquele Vamos. tamanho, com aqueles olhos gigantescos aqui olhando pra mim, eu acho que não é muito bom, não. Vamos vir pra cá, Não, não, não. vamos vir pra cá. Às vezes Olha essa cor da aranha, que diferente que ela é. ela parece
com esse mundo, né? A cor. Será que ela é doce Sim. igual a esse mundo? Porque aqui é tudo Não. gostoso. Vai que ela tem gosto de pudim. É boa ideia. Sorvete, o que que você Podia dar. gosta de doce? Ah, sorvete de chocolate, bom. Sorvete de chocolate eu Ai, gosto, é o que eu mais doce. gosto. Nossa, que Eu delícia! também. E que tal fazer sorvete pra mim? Ah, Ou eu então você me faço. ensina. Você me ensina. Depois você trabalhar mais pra mim. Ah, tá bom, é tudo em algo em troca, né? Ok. Sim. Ai, ai, ai. Oh, Ah, espera, não, eu jogo teia. que isso? Ela jogou teia em mim? Aranha Eu não safada! matei nenhum. Pera, pera, pera! Pô, cuidado, cuidado, aranha safada! Toma cuidado, fica longe dela, fica longe dela, fica longe dela! Fica longe dela! Calma, calma, calma! A gente tem que pensar aqui estrategicamente o que a gente pode fazer contra ela. Calma lá, por que que Ela ela tá tá vindo pra cima de mim, atacando a tentar gente? que eu tenho. Vem aqui, Popom! Vem aqui, Popom! Vem aqui, Popom! Corre, corre, corre! A gente tem que pensar estrategicamente o que a gente pode fazer contra ela, tá? Não é assim não. Sabe que ela joga teia, vai que ela prende a gente aqui? Peraí, eu acho que eu já sei um lugar muito bom. Essa árvore aqui pode ser a nossa proteção. Entendeu? E ela tá vendo o tamanho da cabeçona dela agora, Pompom! Eu vou bater nela, Ah, não tem nem. toma essa sua aranha! Ai, ela jogou teia em mim! Eu tô um pouco mais lenta! Toma! Toma, sua aranha! Para de. O que que ela tá protegendo aquela área? O que que você tá fazendo aqui, sua aranha? Volta pro lugar onde você pertence! Vai! Volta, Volta. volta, volta! Não sei porque você está Até invadindo! aqui. Até aqui. Ufa! Cansei. Olha, quando você disse que eu tô precisando fazer os exercícios, você tem completa razão. Eu acho que eu vou Deu começar a certo de correr falar. bastante, correr muito, Corre. porque eu acho que exercício físico é muito importante para qualquer pessoa. É importante demais. Pompom, a gente não pode ficar lá jogando videogame o tempo todo, mexendo na internet o Não, tempo todo. A gente não. Não. precisa exercitar um popozão. Sim. A partir de amanhã você vai correr 1 hora. Vai fazer uma O corrida de quê? 1 hora. Não, pera aí, Pompom. Eu Exata. preciso ainda pegar resistência. Eu preciso Exatamente isso. resistência Pega a primeiramente. resistência um pouco. Mas só que se essa corrida de 1 hora você pode descansar no meio do caminho, correr mais um pouco, descansar, até você pegar Olha, resistência. Pompom, depois dessa, sabe o que eu tô pensando? Você já reparou que tem um monte de bicho que tá aparecendo aqui do nada? Tá aparecendo um monte de Sim. pessoas esquisitas. Já assistiu aquele filme Caça-Fantasmas? Tem, pouquinho. É, eu tô achando que a gente vai virar o quê? Caçador de qualquer coisa, de monstros. Acho que caçador de monstros aqui nesse Né? lugar. A gente vai ter esse emprego. Mas pra gente ter esse emprego, a gente tem que ser bom fisicamente, hein? Então bora correr aqui, Pompom. Bora correr, Bora. porque a gente tem que exercitar. É um, é dois, é três. Vem cá, passa por aqui. Vamos lá. Eu já tô morrendo. Mas vai. Eu Eu tenho que não, ter eu tô resistência. tranquilo. Tá tranquilo, né? Exercito todo mundo. Tá. Já sei, Pompom, o que a gente vai fazer. Vamos exercitando e tirando toda essa teia de aranha por aqui. Vai, Pompom. Tira a teia. Tira a teia. Vamos lá. Isso aqui parece aqueles cones, sabe? Igual de futebol que a gente vai passando. Mas vai tirando a teia. Vai tirando a teia tudo aqui. Porque eu não quero essas teias pra cá, não. Essa aranha ficou colocando esses negócios pra cá. Vai. Tiramos Vai. um. Vai tirando. Tem muito o que tirar. Vamos lá. Trabalho é árduo aqui, hein? Vai. Vai. Vai trabalhar, Vamos vai. trabalhar. Vai. Uhul. Trabalha muito, hein? Ai, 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 ai. Eu acho que assim a gente vai conseguir acabar com todos que vierem aqui pela frente. Pelo menos a gente tendo um condicionamento físico Sim. adequado. Eu acho que isso serve para cada pessoa, Exatamente. né? Todo mundo tem que correr. Tem. Todo mundo precisa. Isso é bom para a saúde. É muito importante, né? Ai, vai Muito. lá, Pompom! Vamos lá. Aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse episódio do Mundo dos Sonhos, que essa aranha gigantesca apareceu do nada. Eita, aranha! E ainda vocês podem ver que o pessoal precisa se exercitar. Mas isso é uma realidade que eu quis trazer pra vocês. Galera, exercitem, saúde é importante, tá? Então aproveita nesse momento e coloca nos comentários aranha gigante, que eu vou dar aquele
coraçãozinho pra vocês, pelo menos para os primeiros que vierem aranha gigante nos comentários, tá? Conte mais com o apoio de toda a família Nandes. Não se esqueça daquele likezão nandástico. Também compartilhe o vídeo pros seus amiguinhos para que mais gente também possa fazer parte da família Nandes. E se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita, se inscreva clicando no avatar à esquerda e assista os outros vídeos. Nos vemos no próximo. Um grande abraço e fui!